Fala, galerinha do YouTube, beleza? Galera, vamos aí a mais um episódio aí do Esquilo. E dessa vez, o Esquilo tá apaixonado, hein? Bora pro vídeo, galera. Anos, cara. E aí, tio? O que tem a ver hormônio com... Os hormônios vão crescendo. O hormônio cresce agora. Não vai evoluindo, então vira um tipo um Digimon. É, Digimon da puberdade, então. Eu não sei explicar muito bem, entendeu? Ah, é melhor que não explique mesmo. Cadê? Vamos jogar com a Fernandinha de novo, cara? Que saudade dela, mano. Que saudade da Fernanda. Você não Aí. tem noção, cara. Mesmo? Diga que você vai jogar com a gente, Fernanda, por favor. Fernanda, Ó, Fernanda, diga-me. parece que é uma declaração. Tá aí na descrição, Diga. Vitinho. Eu estou apaixonado, cara. Aí, ô Suga. Ela descobriu que eu era seu coach. Quem é Suga? Não lembro desse Suga, cara. O Suga foi o que doou, fez aquela doação enorme pra gente aí. Ah, tá. Pô, Fernanda, você não vai jogar com a gente, mano. Venha conosco, Fernanda. Venha Vem com o conosco. vizinho, vem Parecendo com o vizinho. aquele. Parecendo aquele. Cara, liga trolando, como é que chama? Venha, Fernanda, não ligo pro seu peso, você pode ser o que for, eu te carrego. Venha comigo. Beleza. Vou só ver vocês hoje. Aí, ó, a Fernanda falou que vai vir só nós. Ah, Ela não, disse que Fernanda. passou muita vergonha com a gente aquele dia. Eu quero que você venha cá. Vem, Suga, eu quero conversar com você. Chame o Suga, eu quero conversar com ele. Tá, peraí. É uma partida e vamos CS. Tá Então bom. queremos jogar. Hoje eu estou on fire no CS. Ah, é? Que isso, Suga? Não sou gatinha não, eu sou um gato. Ai, Deus. É meu sonho, Fernandinha, jogar um CS com a gente, mano. Não, Thiago, sabe o que que aconteceu, mano? Eu fui iludido, mano. Eu acabei me apaixonando por uma tal de Mili. Mano, era um homem, cara. Na Pior moral. que era mesmo, E eu mano. mandei altas cantadas para ela e era um homem, mano. Na moral. E ainda pior. Ele estava usando um hack e se passando por uma menina. Isso é verdade. Você acredita A nisso? Fernandinha também caiu nela, mano. Que também achou que elas eram best friends, mas não. Então, Fernanda, aquele amor foi tudo falso, meu amor, é por você. Sim, ela era hack, velho. Era não. Ele é um hack, né? Ô Fernandinho, então, meu amor, eu declaro meu amor todinho pra você, cara. Eu não sou o hack, eu te carrego limpíssimo. O que você tá rindo aí, ó? Não tem graça não, mano. Eu me declaro. Oh, eu não tô te ach... Ah, achei agora, achei. Eu não te troquei, Fernanda. Não te troquei, mano. Aquilo tudo era pra saber se ela era mulher mesmo, entendeu? Vou te Mas adicionar, ó, o meu amor é por você, cara. Olha só. Mas aquilo manda de cantada mesmo. Nossa, agora eu vou. Tá vendo isso aí, Suga? Tô vendo.
Aquilo não existe, viu?